Olá, bem-vindo a mais um vídeo no canal. Então, depois de algum tempo, minha câmera, minha proteção de câmera, proteção da lente da câmera não chegou, então eu estou com a minha, como que chama essa daqui? Essa câmera é a... mas não é a Xiaomi não. É uma pouquinho inferior, mas melhor do que a gravação do DVR. Então, me desejo boa sorte. Vamos nessa. Give up.
Show, hein? Power loop, da hora.